Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, vamos continuar com a nossa campanha de Europa Universalis 4, ok? Nós estamos atacando Brunswick nesse momento, vamos continuar. Galera, eu tinha descoberto aqui, tá? Que Brunswick ainda tem 4K de infantaria, então é melhor não deixar nossos soldados tão espalhados assim que a gente pode sofrer aqui um pouquinho, tá? Deixa eu reunir esses soldados aqui, isso tá ok. Provavelmente isso aqui vai cair. Não, não caiu ainda, não tem problema. A ordem livoniana tá fazendo algum tipo de zoeira. Opa, what? Você se tornou vassalo da Lituânia. Que jogatina mais zoada essa. Primeiro que normalmente a Lituânia faz PU com a Polônia, então ela jamais iria vassalizar a ordem livoniana. Mas foi interessante aquilo ali. Foi da hora. Tomara que a Lituânia não me coloque como inimigo, né? Porque ao que tudo tá andando aqui, eventualmente ela vai fazer isso. Ainda mais ela querendo Riga. Tá? Eventualmente vai acontecer isso. Vamos deixar essa siege aqui acontecer. Vamos ver se a gente consegue finalizar essa guerra aqui de uma vez por todas. Galera, não, isso aqui é um soldado de Lunenburg, né? Não de Luxemburgo. Não de Brunswick. Dinamarca tá fazendo zoeira, provavelmente fabricando claim. É isso? Não. Sei lá o que ela fez. Galera, eu quero. Meu Deus, ainda não caiu. O que aconteceu aqui? Está sem herdeiro. Posso clamar seu trono? Não, né? Porque o meu cara é um von whatever. Não é isso? É um von Hohenzollern. Melhor não falar esse nome em alemão, galera. Meu alemão não tá. Não tá dos melhores hoje, não. Galera, ou seja, acabou. Perfeito, né? Nossa, eu imaginava que ia acabar. Menos 10 dos burgueses. Isso que me dá arma profissionalismo. Bom, na verdade, eu quero construir meu arma profissionalismo, sim. Eu não queria perder 10 de arma tradition pra isso, nem 10 de lealdade com a nobreza. Porque isso significa, tipo, esquece. A gente nunca mais vai ficar amigos da nobreza, né? E a nobreza é um dos caras mais difíceis de ficar amigo. Esse detalhe aí também. Os burgueses é um pouco mais tranquilo. Na verdade, os burgueses também não é legal, tá? O clero é o cara mais fácil de você ficar amigo, no geral. Eu quero construir meu arma profissionalismo, então por isso que eu vou clicar aqui. Mas no geral, não seria essa escolha que eu faria. Eu vou gastar esses 5 de prestígio aqui pra subir esses 15 de lealdade, eu acho. I don't know. Tá bem negativo, que significa um pouco menos manpower por mês. O que você quer? Royal Marriage da Polônia. Polônia, na verdade, eu aceito, porque eu pretendo manter a nossa aliança por algum tempo. Eu aceito, sim. Ok. Acabou imediatamente, né? Legal, só tem 340 pessoas aqui. Isso aqui é um forte nível 3, tá? Eu preciso de 9 regimentos aqui. Tem 2 dos Saxões, 2 de Magdeburg. Eu precisaria aqui, então, de 5 regimentos. Deixa eu tirar 2 desses caras aqui, né? 2 de vocês podem vir embora e a siege vai continuar. Perfeito. Deixa eu rebalancear esses exércitos aqui. Perfeito. Porque, lembrando, esse cara ainda tem exército, né? Esse cara ainda tem exército. Está melhorando a relação com a galera aqui que, né, não estava nos olhando com bons olhos. A Polônia está se virando aqui. A Boêmia acabou de anexar a Circácia. A Circácia não, Silésia. Circácia é aqui. ok, Ferrara fez alguma coisa ali. Provavelmente saiu da. Não, ela não deveria sair ainda. Isso deveria pertencer ao Império ainda. É, não, ela. Pera, what? O que que rolou? O que que você virou do Império? What? Ferrara é um eleitor? Essa é boa. Essa é boa. Colono tá votando em mim de alguma forma, né? Trier também tá quase votando em mim. Daqui a pouco a gente vira o líder da guerreira sem querer aqui, galera. Sem estar fazendo por onde. Pelo menos. Vamos pegar esse negócio de Construction Cust. Não, não vale a pena.
Lübeck tá esmagando esse cara, né? O que é estranho, porque... Pera, Lübeck, você tá em guerra com a Dinamarca? Não, você tá com Verden e Mecklenburg. Apenas Verden e Mecklenburg. Eu poderia declarar guerra em você, na verdade. Agora, a pergunta é, quero eu declarar guerra em você? Porque tem muita gente transferindo em território para você. Se cada um tem 6k de exército, você dá exército pra um caramba. Esse cara aqui é aliado da Boêmia, esse cara aqui é fora de questão de atacar. E esse cara aqui é aliado da Dinamarca e de Burgundy, então também é meio fora de questão de atacar. Aparentemente a França e a Inglaterra entraram em guerra de novo, então a Escócia tá livre, leve, solta. Você se aliou com a Dinamarca, obviamente, né? Ele era aliado da Escócia e de mais alguém aí que eu não me lembro agora. Agora ele se aliou com a Dinamarca. Essa seja aqui caiu, perfeito. Eu não vou exigir nada daqui, na verdade, né? Só vou pegar meus pontos. Porque seria loucura, galera. Não dá pra pegar nada. Eu preciso deixar meu Aggressive Expansion cair, tá? Pra que eu consiga expandir pros lugares que de fato eu preciso, né? Que de fato eu quero. Seria maravilhoso ir atrás dessas coisas aqui, mas pegar esses territórios aqui. Mas isso aqui produz ferro, 11 de desenvolvimento no território, tanto que 14 com cloth, né? Um território e tanto, na verdade. Mas, sinceramente, não vale a pena. Você está melhorando a relação com Hamburgo? Deixa eu chamar esse cara de volta. Vamos pedir paz aqui. Eu quero, basicamente, grana. Deixa eu ver uma coisa. Vassalizar você, na verdade, daria certo. Mas olha isso. Olha a expansão agressiva, galera. basicamente, eu não posso conquistar nada por um bom tempo, tá? Então, War Reparations, Humiliate. E anule sua aliança com a Boêmia só pra me dar alguns pontos aqui. Acho que é isso, né? Basicamente grana e humiliante pra Power Projection e coisas desse tipo. É só isso que eu quero. Tchau, tchau. Legal, né? Terminamos a guerra aqui. Deixa eu olhar meu unrest. Tá controlado, né? Talvez aqui em Greifswald tá um pouco pior. Meu unrest. Vou colocar meus soldados aqui em cima pra diminuir esse unrest aqui, né? Essa coisa que consegui passar. Eu fiz core aqui? Fiz, né? Fiz. Ah, mas eu não dei increase autonomy aqui. Por isso que aqui eu tenho um pouquinho de unrest. Ah, eu vou fazer increase autonomy, senão nós teremos problemas ali. Definitivamente eu quero innovativeness. Tá? Innovativeness aqui, quanto mais cedo você conseguir pegar ele, melhor. Tá? Pra você aumentar seu bônus, gastar menos pontos monárquicos em tudo, basicamente. E agora eu tenho que ficar estudando quando que, por exemplo, a Lituânia não vai defender Novgorod. Provavelmente a Lituânia não vai defender Novgorod quando Muscovy declarar guerra em Novgorod de novo, tá? Ou se ela defender, provavelmente, se eu esperar um pouco, ela não vai defender Novgorod de novo. Não sei se vocês entendem a lógica. Se eu declarar guerra em você, provavelmente a Dinamarca viria. Agora nós quebraríamos... Tratado de paz, aqui só verde não vem, mas Dinamarca e coisa vem, seria loucura. Aqui vem todo mundo, né? Tipo, realmente todo mundo. Anhalt. Você é vassalo da Boêmia. Então também não rola. Basicamente a gente tá preso aqui agora, tá vendo, galera? São guerras aqui totalmente inviáveis agora, né? Não consigo fazer nada. Talvez eu consiga expandir pra cá mais tarde, né? Por enquanto também não dá. Então, vamos ficar tranquilo aqui na nossa, fingindo poker face aqui. Eu adoraria interligar meu território aqui, né? Que por enquanto não tá ligado. Mas tá ok. A gente vai ter que passar pela Polônia aqui por enquanto. É isso. Não tem muito o que inventar, não. Vamos declarar a guerra na Dinamarca. Pomerânia te ajuda. Legal. Lübeck. Bremen. Por incrível que pareça, o cara mais fácil de eu declarar guerra aqui é Lübeck. Porque ele tá com um exército dele aqui, tá? Então esse exército que eu já poderia embater ele, né? Abater ele, na verdade. E isso já seria o exército de Lübeck de Hamburgo.
problema é que esse forte aqui, ele é um forte nível 3. Tá? É um forte terrível de derrubar. Mas esse lugar aqui seria uma belíssima aquisição pra gente. Esse lugar aqui e esse aqui. De qualquer forma, eu não posso conquistar territórios agora, né, galera? A gente já sabe disso. Aqui é Lituânia. Aceitou o Knowledge Sharing, ok. Eu aceito o Knowledge Sharing também, se alguém quiser fazer comigo. Talvez Veneza. Não, Veneza não gosta de mim. Milão. Milão, me dá Knowledge Sharing, hein. Será que eu consigo pedir isso? Tá aí uma coisa que eu nunca fiz. Ah não, só dá pra oferecer, né. Só dá pra oferecer. Ok, então... tem muito que a gente possa fazer. Deixa eu dar uma olhada como é que tá a instituição aqui. Tá espalhando devagar. 0.69 por mês. 0.55, 0.85. A Boêmia já abraçou a Renascença. Trade efficiency por 10 anos ou corrupção? Me dê a corrupção, vai. Significa ficar negativo provavelmente por algum tempo? Não, né? Vou diminuir a manutenção do exército pra gente fazer uma grana aqui, galera. Eu deveria estar treinando esse exército para subir meu arma profissionalismo, na verdade. Tá bom, vai. Significa pagar ele inteiro. Mas tudo bem. Acho que vai se pagar com o decorrer do tempo. Principalmente que agora a gente tem que esperar passar o tempo. Não tem muito que possa fazer. Eu não preciso da tech administrativa por enquanto. Posso cuidar só das outras tecnologias, né? Power Projection tá bem controlado. E... talvez daria pra fazer mais dinheiro por aqui. Esse lugar aqui é um lugar que eu preciso transformar em core. Vamos transformar isso em core. Eu vou entregar esse lugar pros burgueses. Acho que tá tranquilo. A coisa dele tava baixa. Uou. Não tá aquela coisa mais tranquila do universo não, galera. Não é assim, fala, nossa, Waka, como tá tranquilo não. Mas tá beleza. Me dá essa grana aqui, burgueses, vai valer também. E é isso. E você, não posso fazer nada. Poderia demandar esses pontos aqui, não seria ruim, na verdade. Me dê esse general e me dê os pontos. Isso já tá negativo mesmo, então vai fazer diferença. Ok, a gente vai dar tech up com isso, é bom. E eu vou dispensar esse cara. Esse cara aqui tá meio horroroso, mas... eu não tenho navios por enquanto, então não faz sentido. Ah, falando em navios, isso era uma coisa que eu deveria estar construindo, tá? Vou fazer alguns barcos aqui porque eu pretendo ter navios de comércio, tá? Pra... enfim. Conseguir comércio mesmo. Tem mais força de comércio patrulhando esses trade nodes aqui. Por exemplo, esse trade node aqui nós poderíamos estar fazendo muito mais grana, né? Estamos fazendo 3 ducatos, de alguma forma. Mais do que a Suécia, de alguma forma. Mesmo com menos trade power, faz sentido. Eu deveria ter lido aquela notificação. Você está sendo atacado por quem? Lübeck e Hamburgo. Se eu virar seu aliado, você vai me dar Call to Arms? Se eu me aliar a esse cara vai me dar Call to Arms? Talvez a resposta seja sim, ele me dê Call to Arms. E a gente consiga... e a gente consiga derrubar Lübeck e Hamburgo. O problema é que não adianta. Eu não vou poder pegar territórios. Tem que me lembrar disso. Great Advisor died. Tem um cara do National Unrest agora que não me interessa muito, pra falar a verdade. Porque nós não temos problema de Unrest exatamente. Eu vou pegar o cara do National Tax Modifier. Porque em teoria ele vai me custar um pouco menos de grana. Tá. Vale a pena. Uau. Você expandiu para Wismar. Interessante, meu querido. Interessante. Olha isso.
Acesso militar de Hamburgo. Pra passar em Hamburgo, é nóis. Tamo junto, meu querido. Lubeck. Eu deveria... Olha só, isso aqui é uma guerra fácil, na verdade, ó. Porque se eu declaro guerra nesse cara, agora, né? Vai vir Lunenburg, Hamburgo e Bremen, tá? Então, de cara aqui, eu consigo lidar com o exército de Lubeck, né? O exército de Hamburgo tem que voltar pra cá, né? Porque ele tá exilado ali. E Lunenburg... não, então eu não conseguiria lidar, não. Esse cara conseguiria fazer... Eu confundi. Eu tava confundindo Brunswick com Lunenburg aqui, pra avaliar. Pronto, agora já ficou bem difícil. Porque esses caras, eles se ajudariam ali. Deixa eu ver uma coisa. Não, ainda não tem espaço. Denzin tá no comando dos burgueses. Você tá no comando de ninguém. Você tá no comando dos burgueses. Riga também está, né? Riga também está, perfeito. Berlim é meu. Meus vassalos estão passando trade power, certo? Sim. E todos eles estão muito bem, obrigado. Com exceção dos saxões, que estão devendo 4 ducados. Mas eles vão conseguir lidar com isso. Estão positivos. Os barquinhos surgiram, certo? Cadê? Menos 5 pontos diplomáticos. E eu vou perder meu claim ali. Nesse caso, eu prefiro perder os pontos diplomáticos. Não que eu vá ganhar isso aqui, né? Não que eu vá declarar guerra à Polônia também. Isso também não vai acontecer, né? Isso não vai acontecer tão cedo. Minha frota naval tá surgindo aqui. A grande frota naval de Burgundy. Deixa eu colocar todos eles aqui. Vocês vêm pra cá também, por favor. Você também vem pra cá. Todo mundo reunir aqui. Perfeito. Tenho 10 navios agora. Agora eu queria ter o admiral. deixa eu fazer Protect Trade aqui no Baltic Sea. E além disso, eu vou colocar isso aqui como Repair Threshold. Se tiver um pouquinho machucado, já vem reparar. Ok? E é isso? Ok, é isso. Só vai. Significa que agora eles estão fazendo quanto de grana aqui? Não muito, né? Aumentou 0,3 do Katos. Foi isso? Acho que foi isso. É, menos que isso. Mas nosso trade power aumentou consideravelmente aqui. Perder pontos administrativos e do Katos por prestígio anual. Com certeza. Com certeza. Ali é um ótimo trade para se ter. Tenho muito que ficar de olho na zoeira que esses caras estão fazendo. Não sei se aliar a Mecklenburg e a Pomerânia é muita sacanagem. Principalmente a Pomerânia. Não sei como que eu vou lidar com isso aqui, não. Bom, galera, eu vou encerrar esse episódio, tá? E... a gente volta no próximo episódio. Basicamente, eu tenho que esperar o tempo passar. Tenho que esperar essa... possível coalizão desaparecer aqui. Meu nome é Waka, mais que um prazer ter vocês comigo, aquele abraço e até mais, tchau, tchau.